feliz por esse gol, né? Meu primeiro gol no profissional, ainda mais com a camisa do Timão. Sinto realizado, mais um sonho realizado, ter feito esse gol. Felizmente saímos com empate, mas agora é trabalhar aí para sábado, dentro de casa, fazer um bom jogo e sair com a vitória.